Eu, mano, existem batalhas que tiveram rimas lendárias. E hoje a gente separou esse conteúdo pra vocês. Muito boa tarde, quem tá falando aqui é TH para mais um vídeo. Eu queria perguntar se você quer participar de um quadro no nosso canal. Chama Elaborando Rimas. Tu digita isso aí, aqui ó, vai aparecer aqui na tela. E aí você pode comentar lá no vídeo e a gente pode fazer um freestyle com o comentário que você deixar. Pode ser um tema, uma palavra, tanto faz, tá ligado? Já se você quiser receber um salve, é só deixar seu nome aqui no comentário pra ver se a gente manda um salve pra você no final do vídeo. Beleza, meu mano? Vamos pular aí pras rimas lendárias? Vamos que vamos, embora. Eu, sabe que eu não deixo pra depois. O Magrão do Correio só vem Johnny, porque Magrão o Johnny bate nos dois. Vai vendo, mano, se liga, que acha que é cabuloso. Pode me guardar, se eu ficar aí vai ser a primeira vez que tu tem algo valioso no bolso. Realmente, eu mando, mano, que eu sou periferia. A questão de tudo é só tempo ou dinheiro. Metade desse teu tempo novo tá correria, cara. Ei, agora eu mostro que nem bobagem. Essa porra aqui não é tanque. É. Quando você manda pra mim na sua ele cidade. Falou que ele tem o dobro da minha correria. Ele quer recompensar o meu trabalho. Alguém avisa pra esse otário. É 10 anos de coisa. Vai se fuder. Pra você alcançar minha correria, você vai ter que correr. Realmente, em cima do beat, você tá até tá moscando. É 10 anos de corre, apanhando pra criança de 2 tá pancora. E aí, agora eu mostro que nem MC. Se apanhou pra criança, só mostro que pra fazer rima não tem o que ir. É, mas você não é criança, então pode parar de palhaçada. Aí ó, eu e você aqui, qual foi, gordão? Pula da porrada. Que na improvisada você não dá. Então vem aqui, Samuel, já apanhou e tu vai apanhar. Ele quer descer, mostra que esse é o enredo. Eu disse antes, não sou Samuel. Desci nessa eu não sou o Barreto. Eu te mando essa parada, eu te explico, meu bug é essa buga, eu sou bom de rime, porra. Tá ligado, meu mano? Você é um você não é cria. Tá o Barreto, no dele eu enfio pimenta. No seu vai melancia. Falou tanta merda, ainda usou o meu verso. É foda essa parada.
agora cê é dura. Eu sou a lacraia improvisada em jogo de cintura. Freestyle é literatura, o Zed não tem gordura, na sua vida deu um pause. Valeu, jogo de cintura, segura o wave. Agora assiste o preto te dando aula de bounce. Tio, vem comigo que nessa eu tô na trilha. Uou, eu posso ser oitava paga, mas quando eu tô rimando eu sou oitava maravilha. Aê. Não é que esse aí, valeu Alice. O Zed acabou de abalar teu alicerce. Não vi essa rima pra não dizer o contrário. Olha só, já pode. Então fica com a sua maravilha, que na final eu tô trazendo a desgraça dessa noite. Ei, a primeira que você enfrenta, que você nunca argumenta, a rima eu fiz, é engraçado que eu sou Alice. Você tem uma maravilha, então eu tenho um país. Essa que foi é manjar, mas deixa eu falar. Irmã não é manjada, nunca quer atrasada. Agora eu dizi, vou vendo, você é o maior, sou a índia observando. Os portugueses e hoje vai passar nem fudendo. Eu tô tranquilão e já assemelho. Por isso eu vou avante, parece o bandeirante, querendo minha terra em troca de um espelho. E eu dou a iniciativa, tenho que te desafiar. E meu mano, quebro você junto com a expectativa. Infelizmente, o Johnny é o MC, que ele sempre fica no quase. Todo mundo veio terminar e você mandou no alfa logo na primeira fase. É triste, acontece e existe, coexiste o Big Mike Beat. Olho na sua cara e te bato, te mostro que cê tem limite. Cê tá no torre agora e você agora tá voltando. Nas antigas eu te assistia, hoje eu sou o cara que te adamastrando. Você é o cara que tá se bolando, você é o cara que chega igual língua. Você é o cara que tá com tanta fome que tá comendo a própria língua. Você tá falando demais, Big Mike se põe no seu lugar. Big Mike falou que tu me assistia, mas tu não é cria. Eu vou te passar agora um papo de visão. Eu não te assistia porque você não cabe na televisão. E também, mano, eu sou esperto, é culpa sua. O vacilão aqui filma de perto. Tu não tem calor, minha rima continua. Pra aparecer o bigão, filma ladrão de um lado da rua. A do outro lado da rua vai ser minha vez. É um enquanto vai, de enquanto matando os três. É claro que não dá pra ver o bigão na televisão, porque minha rima é de outra dimensão. E já você não cabe dentro dela. Falo pra você, falou que ficou de parte, eu não entendi do proceder. Meu mano, deixa só eu te dizer, a única coisa 4G é a blusa que deram pra você. Puta que pariu, eu não falei que eu fiquei de 4, isso só esse cara ouviu. Qual é? Veio do Rio de Janeiro no palco, yes. Pra ter fetiche comigo. A parada de massa fica o sangue que eu te mando pra lona. Cê sabe, mano, que eu tô amarela. Sabe, mano, que eu te mando pra lona. Não sou Lobet, pra ter fetiche com a vovózona. Pra ter fetiche com a vovózona. Esse cara pega o microfone e se emociona. Eu sou Norbit, nasci em outra pessoa. Eu amassei o Johnny e tá tudo numa boa. Eu matei a baleia no improvisado. Meu mano tá ligado, a rima alucina. E Rasputia tá no carro, tu quer então apertar a buzina. Aperta a buzina, essa rima é fraca, eu juro que eu ouvi. Eu vou apertar a buzina porque eu atropelo o Johnny. Passa em cima de você, cara, é o Black Bibi. Para de inventar, meu mano, que o Johnny te alucina. Quem quer atropelar, aperta a buzina. Meu mano tá ligado, deixa eu te explicar. Se eu atropelar você, o meu carro vai voar. O seu carro vai voar, por isso o Big Mike tem um formato de bola. Eu posso pra você, eu posso quebrar você e o seu carro. Me chama de quebra-mola. Você não é um quebra-mola. Sabe, meu mano, você vai ficar na história. Você falou que é bola, meu mano, não tem coito. Porque agora eu vou encaçar pra essa bola 8. Ele vai encaçar pra bola 8, acho que não. Porque você não rima aqui comigo, você não é meu inimigo. Vem encaçar pra bola 8 e tá na sinuca de bico. Para de graça.
Eu te mato aqui na praça. Vai sair com a perna torta. E você que comeu a bola branca achando que era ovo de codorna. Ovo de codorna, o que que tem a ver? Você falou da Levice. Olha que bagulho louco. Vem você fala do set. Olha que bagulho louco. Vem você fala de Joy. Olha que bagulho louco. E Magrão é o quê? Fofoqueiro que fala da vida do jogo. Quero saber de mais nada porque nós já segue. Já acha que é bom, mas tá bom pra nós. Quando tira sua vida, cê escuta um boom bang. Quando também fica escuta e boom meu mano. Agora cara e se liga. Sabe quando foi escuta e boom bang? Quando o mano transformou minha vida. Sabe que agora eu tô puto. Os adolescentes em breve vai ser o futuro. É. Mas se você continuar assim, destruindo eles, vai achar que o bagulho é ter ginga. No final das contas, você vai ver qual vai ser. O Brasil vai tá fudido e tá pagando pau pra gringa. Aê! Ei, mano, agora você fica nisso. É só os gringos que pagam a marca. O brasileiro vai morrer fudido. Cala tua boca, aliado. Prada, Louis Vuitton, também é de favelado. Com certeza também é de favelado, mano. Pode usar sua marca. Eu também uso, mas só que eu prefiro as peitas de batalha e a pira chussada. Não tá errado, você tá todo elegante. Só que fala pra mim, pai, tem as roupas e o drip pro céu é o bastante? Cê sabe agora que cê tá fudido. Só a roupa e o drip, o dinheiro no bolso. Um preto bicho certinho. Se pra fazer, cê vai ver, mano. Agora percebe que você sequela. O divertido do meu bairro trabalha aqui no meu show. Salvei minha favela. Parabéns pro cê, vou te dar uma medalha. Cê guarda ela bem lá no cantinho. Por enquanto aqui cê tá apanhando. Eu espanco a moda e espanco o MC arrumadinho. Aê! Lá para a Farfetch, para que tá caro, que não adiantou. Isso não ganhou numa batalha de rap. Ninguém, porque depois que o gênio saiu da lâmpada, ele pode fazer a realidade que quiser. Tudo bem, sabem que isso é normal, isso é letal. Enquanto você assistia Aladdin, eu assisti o Jim ganhando nacional. Tudo bem, eu vim pra cacete. Hoje o seu corpo morto, eu boto em volta do jabete. Diferença que você não tá entendendo. Nessa percepção você tava vendo o de ganhar. Na minha eu tava vendo o Coel perdendo. Porque eu quero ver esse pé primeiro. Sabe porque agora eu tô te matando. Já que assistiu o G sendo campeão. Esse ano assistiu o JP ganhando. Tudo bem? Você tá ligado, meu mano, que agora a guima você não consome. Você viu o Coel perdendo, ele perdeu e me ensinou. Eu vou lá honrar o nome. Você tá ligado, mano, que esse é o seu fim. Você viu o Coel perdendo, hoje eu vejo você. Eu perdi meu tempo, perdi a oportunidade de ficar na minha casa. Não vendo você mandar rima que você tá mandando há 5 anos. Quando a batalha era na praça, pra mim é de graça. Testemunho, cê tá ligado que cê é aluno. Cê quer representar o nome do Coel, mas cê não tá representando o meu do Bruno. É foda. Sindicato na guia P. Esse nome é meu PCP. Eu represento o Bruno, porque eu sou grande, eu represento o JP. Você sabe muito bem, meu mano, que você não consome no microfone. 5 anos assistindo. Realmente me agradeça por você ter nome. Eu tenho nome por causa da minha mãe no RG. Eu tenho nome por causa do rap. Show Pedro lá e aqui é JP. Vou te fazer, você tá ligado que é poesia. Ele falou que eu sou JP, mas com o beat você não tem sintonia. Claro que eu tenho a sintonia. Você tá ligado, meu mano, que agora eu deixo um rastro. Tenho o nome da RG por causa da sua mãe, mas não agradeço, eu sou seu padrasto. É o novo irmãozinho do Apolo. Yeah. Você não foi, você que puxou, você não elabora. Como que eu não me garanto? Eu vou te enterrar e me garanto agora. É pra você entender, cê tá ligado, meu mano. E pra você não consome. Esse verso é pra você entender que eu me garanto como eu sou feliz. Eu sou avalante com medo enterrado. Só que esse cara não é inteligente, sou diferente. Eu me garanto com você vivo, vem aqui na minha frente. Você entendeu? E esse cara agora eu vou falar. Você se garante comigo enterrado. Eu te garanto vivo, eu que vou te matar. Eu entendi o seu verso, só que ficou no quase. Porque se o Brunão não fica morto, você não passa pra próxima fase. É por isso que eu mando bem.
Cala a boca, eu te atropelo de triciclo. Calma, mais umas 10 copas pra você guardar meus títulos. Viu que esse é conjunto? Como que você quer me tirar puxando em Samsung? Ah, eu vou gravar o título sim, eu vou gravar tudo. Vou gravar tudo aqui na sua vida. Vou gravar mais umas 200 copas pra guardar sua rima que é repetida. As rimas lendárias estão aí que a gente separou pra vocês. E agora a gente vai de lista de salves aqui, que é o que a galera quer, né, meu mano? Porque a gente é assim, a gente acorda, tem vídeo todo dia e já tá pronto pro abate. Por isso que você pode ver que hoje no salve, primeiro vai pro Moisés Donati. Tamo junto aí, depois eu quero receber o seu espaldo. E depois que você mandar qual que foi que você achou, o salve é pro Carlos Eduardo. Então fechou, meu mano. Tamo junto, não tem choro, não tem velha, não tem prantos. Logo depois dele, um salve pro Wanderson Santos. Então muito obrigado aí, quebrada. Tamo junto na jornada e isso aqui foi mais um vídeo do Rimas Elaboradas. Satisfação, até o próximo vídeo, é nóis!